Eu digo pra você, essa molecada nova que tem um sonho de entrar nessa profissão, chofer de caminhão. Eu digo pra você, tem que ser por amor à profissão. E não é você que escolhe a profissão, é a profissão que escolhe você, viu? Porque só entra aqui e só fica os fortes, quem tem amor, paixão mesmo, sabe? Que enfrenta toda dificuldade, mas sempre tem um tiquinho ali pra estar com os momentos de felicidade. Sabe aquela dificuldade, mas com vontade de superação, que não fica se reclamando. Porque toda profissão tem sua dificuldade. Por isso que eu digo pra você, nego, né, você aí que tem 16, 15 anos, que assiste vídeo de caminhão, que é apaixonado por caminhão, que tem um sonho de entrar na estrada, mesmo toda dificuldade, mesmo as pessoas dizendo que caminho é perigoso, que tá isso e aquilo. Isso é verdade. Mas não deixe que isso aí destrua seu sonho. Pode ser difícil, mas nunca vai ser impossível, né, velho? Se olha no espelho, seja seu fã. Se olha no espelho, diga e repito. Olhe pra você e diga assim: eu sou capaz de ser quem eu quiser. Primeiramente, acredite em você. Você tem que ser sua inspiração, mesmo sem ter admiração de ninguém, mesmo sem ninguém acreditar em você. Muitos dizem que você é um zero à esquerda, que você não vai conseguir. Que você não vai conseguir dar uma ré, não vai conseguir fazer um frete, não consegue fazer um horário. Deixa o povo dizer que é coisa do mal, coisa do mal assim mesmo, mas pra te motivar, aquela parte do mal. Aí vai ter um ou dois ali do lado também pra te motivar, pra te dar uma oportunidade. Tu tem que acreditar nisso aí. Trabalhar na simplicidade, na humildade, tu vai conseguir chegar onde tu quer, sem pisar em ninguém. Porque se tu planta o bem, tu vai colher o bem. Se tu planta o mal, essa tua consequência como vai ser, né? Então, nego, se tu tem esse sonho, insista, persiste, jamais desista, né? Tu só acredita que um dia tu realiza isso. Pra entrar nesse ramo aqui tem que ter amor à profissão, né? Não pode ser por mídia, nem pop, nem fã. Só fica os fortes, eu nem repito, chofer de caminhão. Porque quem tá de lá não vê a realidade de cá, só quem tá aqui sabe como é o mundo, viu? Isso que eu nem repito, tem que ter amor à profissão. Deixa quem quiser falar, faça o seu, sabe?